On the niggas, you can call me Steve Nash. Okay, boy, on the beat, that's cash. Every time I talk over the beat, that's smash. Niggas, if they can't compete with me, they trash. Too cold out with the draw, that's why they always got me last. New lane, switching gears, doing fast. Lift these lame niggas and these bitches in the past, bro. Whippin', sippin' Barney, then my hope he don't crash. Then my hope he don't crash, yeah. I just bought a bag, like an old lady. I'm backwoods smoking, I don't know papers. Tá maluco, meu irmão? Essa M3 tá muito top, meu irmão. Na moral, velho. Nunca mais eu desfaço dela, meu irmão. Nunca mais. Ela é boa pro drift também. Aproveitava ligar pro amigo meu ali pra ver se ele tá disponível hoje. Peraí, deixa eu parar o carro aqui. Ligar. E aí, mano? Tá disponível pra me treinar, velho? E aí, mano? Tem um amigo meu, tá ligado? Que tá lá, treinando lá, tá? Aí, galera, aproveita e te treina também, tá ligado? Tô ligado, tô ligado. Então liga pra ele aí que eu tô partindo pra lá, beleza? Beleza, beleza. Vai, parte aí que eu ligo pra ele aqui. Falou, falou. Falou? É hoje que eu aprendo a fazer drift. E aí, mano, é você que vai me treinar, velho? Sou eu, mano. Olha, eu vou logo dizer. Você vai apertar a embreagem, vai apertar o freio de mão e o carro vai dar uma tracionada. Só você controlar ele, tá ligado? Ah, tô ligado. É só fazer isso mesmo, né? É, só fazer isso. É o básico. Depois eu te dou umas instruções se você não souber, tá ligado? Ah, então eu vou lá, então, treinar. Falou, falou. Yeah. Pós. Deito da loja. Recomenda droga. Recomenda droga. Yeah, yeah. Pós. Você começou de lá. Dizer que eu sou mal. Pós. Deito da loja. Recomenda droga. Pode. Recomenda droga. Pode. Dizer que não sai de lá. Dizer que eu sou Mike Ford. Dizer que não sabe lá. Yeah, yeah. Pode. Pode, é peito da loja, yeah. Encomenda drogas, pode. Encomenda drogas, pode. Dizem que não sabe lá. Dizem que eu sou mais forte. Dizem que não sai de lá. Pode. Entra nesse poste, tudo pode saber. Que eu tô na muita porta do Toy também. Mas pare o GPS, pare o GPS. Ela que sabe, tá? Onde que eu vivia, que diria, que daria. O mundo todo pra você. Cuidado que pedia, que diminuía. Quando eu corri, mapa toda, toque, sentia, sumia. Olha pra essa bunda e pensa. Esse é patrimônio meu. Conquistando grana, conquistando espaço. Conquistando ela, que é um pedaço do pedaço meu. Que é um pedaço do pedaço, mole. Tudo que se pish, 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 pole. Sabe que eu me pego quando eu vejo seu body. Sabe do meu lore, sei que quando fode, perde tudo, envolve, perde tudo, love, perde tudo. Vou partir pra longe com a modelo. Eu me vejo diferente lá no espelho. Eu me vejo com raiz de onde não veio. Eu tô tipo Porsche, mano, sem freio. Pega, pega, faz a conta igual. Entrega pros meninos de lugar, sem intimidar, sem diga lá, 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 lá. Tô sem intimidar. Pode, pode. Fica da loja. Encomenda drogas, pode. Encomenda drogas, pode. Yeah, dizem que não sabe lá. Dizem que eu sou Mike Ford. Dizem que não sai de lá. Ei, ai, ai, pode, pode, pode. Fica da loja. Yeah, encomenda drogas, pode. Encomenda drogas, pode. Nossa, mano, fala com o cara ali agora. Acho que eu fui bem, velho. E tem um monte de drift. Nossa, velho. E aí, mano, fui bem no drift ou não? Nossa, mano, nunca vi alguém assim. Primeira vez igual você, velho. Você mandou muito da hora, velho. Os drift rotatório aí. Ah, então foi bem então, né? Você foi ótimo, meu irmão. Só de pergunta. Ah, então eu vou pra casa então, falou, falou. Valeu aí por me treinar, beleza?
Moral, você me treinou bem também. Falou básico aí, era isso que eu tava precisando. Rodar o carro, esse carro daí é muito top pra fazer drift. Então falou, falou, vou pra faculdade agora. Tem que ir pra faculdade ainda hoje. Falou, falou. Dizem que eu sou Mike Watch. Dizem que não sabe lá. Ai, ah, boy, boy, boy. Repeita da lona. Encomenda droga, pode. Ah, encomenda droga, esporte. Dizem que não sabe lá. Dizem que eu sou Mike Watch. Dizem que não sabe lá. Ei, ah, boy. Eita gota, meu irmão. Um dia desse passou esse carro no jornal, velho. Que ele era mais procurado da cidade, meu irmão. Parece que ele é da Yakuza. Nossa, velho. Será que a Yakuza tá aí na faculdade, meu irmão? Vixe, cara, nem ficava nem perto desse carro. Deixa eu logo entrar ali pra dentro. Oxe, você é maluco, velho. Um carro legal ali. Ai, acabou a aula, tomara que aquela G7 não esteja ali mais, que aquela G7 vai trazer problema pra aqui pra faculdade, e... Você que é o dono da G7, véi? Sou eu mesmo, por quê? O que é que você quer com ela? Você daí acusa, meu irmão. Sou, por quê? Você não sabia não, era? Ah, não, véi. Você não quer nada comigo não, né? Eu só quero apostar outro racha com você, que aquele eu acho que não valeu não, tá ligado? Tu racha pra quê, meu irmão? Já falei que não, velho. Nem que meu pai falar quando me meter nessas corridas, velho. Amanhã vai ter uma festa lá na boate. Eu vou estar lá. Eu vou aparecer lá com o SX7. Você vai de BMW. Tem que ir de BMW. Se você não aparecer lá, já sabe o que vai acontecer com você, né? Não, velho, na moral. Deixa eu ir em casa quieto na minha, meu irmão. Você vai aparecer lá. Se você ganhar, a seta é sua. Se você perder, sei. O que eu posso falar? Você vai dessa pra melhor, tá ligado? Então, aparece lá. Esse é o conselho que eu te dou. Então, beleza, então. Falou, vou embora. Amanhã eu apareço lá. Falou, falou. Aparece lá mesmo, hein? Tô metendo num problema muito grande, velho. Tô me metendo. Deixa eu vazar daqui logo. Pelo menos se a corrida for de drift, eu ainda consigo dar uma cansada, né? Deixa eu ir embora aqui, pra casa. Amanhã tem que fazer essa corrida.